O universo provê livremente todas as minhas necessidades. O universo provê livremente todas as minhas necessidades. Abundância e harmonia governam o meu mundo. Abundância e harmonia governam meu mundo. O dinheiro chega até mim com facilidade e sem esforço, mesmo enquanto durmo. O dinheiro chega até mim com facilidade e sem esforço, mesmo enquanto durmo. Sinto alegria por ser bem-sucedido e abundância em todos os aspectos. Sinto alegria por ser bem-sucedido e abundância em todos os aspectos. O dinheiro flui para mim em avalanches de abundância. O dinheiro flui para mim em avalanches de abundância. O dinheiro flui para mim em avalanches de abundância. Eu mereço e recebo a abundância financeira em minha vida agora. Eu mereço e recebo a abundância financeira em minha vida agora. A riqueza está circulando na minha vida. A riqueza está circulando na minha vida. A riqueza está circulando na minha vida. Eu sou bem-sucedido em tudo o que faço. Eu sou bem-sucedido em tudo o que faço. Eu sou bem-sucedido em tudo o que faço. Minha consciência do dinheiro está sempre aumentando. Minha consciência do dinheiro está sempre aumentando. Minha consciência do dinheiro está sempre aumentando. O dinheiro é meu servo. O dinheiro é meu servo. O dinheiro é meu servo. Ajudo as pessoas que eu amo e que necessitam de mim. Ajudo as pessoas que eu amo e que necessitam de mim. Ajudo as pessoas que eu amo e que necessitam de mim. Pois o meu dinheiro é mais do que suficiente para todas as minhas necessidades. O meu dinheiro é mais do que suficiente para todas as minhas necessidades. O meu dinheiro é mais do que suficiente para todas as minhas necessidades.